Olá, eu sou a Amanda, sou psicóloga da Controle e hoje estou aqui para conversar com você a respeito de como manter o pensamento positivo e a saúde emocional mesmo diante da pandemia do coronavírus. Então, nós vamos abordar aqui essa questão, né? Como assim, Amanda? É saúde mental em meio ao coronavírus? Sim, inclusive essa é uma recomendação da Organização Mundial de Saúde. Devido à quarentena e o isolamento social, algumas pessoas têm apresentado níveis de ansiedade e de estresse, principalmente por receio desse quadro que está se instaurando na sociedade. Então, algumas pessoas que têm receio de adoecer, receio de perder seus entes queridos, receio sobre as questões sociais e econômicas que podem ser afetadas, né, também devido à pandemia. Então, todas essas preocupações, elas são reais, né? Elas existem. Esses pensamentos negativos surgem na nossa mente e à medida que esses pensamentos se propagam, eles ganham força, eles ganham mais energia e aí eles se instauram na nossa mente e nós perdemos o controle, né? Nós não conseguimos gerenciar essas emoções, inclusive apresentando reações emocionais como a insônia, o estresse e várias outras situações que estão aí desgastando a mente, a saúde das pessoas. Então, esse vídeo é para a gente falar a respeito do que fazer para prevenirmos e mantermos o controle e a saúde da nossa mente. Então, por exemplo, vamos contar aqui uma metáfora. Vamos imaginar que você foi convidado para uma festa e lá você encontra uma pessoa da qual você não gosta, da qual você nunca conseguiu se relacionar tão bem com essa pessoa. De repente, ela começa a falar algumas coisas ou assuntos dos quais você discorda, então vocês têm valores e opiniões, ideias totalmente contrárias. E aí, durante a festa, você fica, poxa, que chato encontrar essa pessoa aqui. Ai, isso é um absurdo. Olha só o que ela tá falando. Ai, eu vou embora, não tô gostando. Enfim, então você passa a entrar nesse estado de negatividade, a sua energia acaba baixando, você acaba não aproveitando a festa e aí de repente, por alguns instantes você se afasta daquela pessoa e aí você conversa com outro grupo de amigos e aí você vai vendo que a festa tá super bacana e daqui a pouco você esqueceu, inclusive, que aquela pessoa estava ali. Então você consegue aproveitar a festa, você consegue ver o melhor daquela situação, apesar da pessoa. Então é assim que a gente tem que lidar também com essa questão do coronavírus. Claro que os perigos, né, são reais, né, que as possibilidades de um esgotamento tanto da saúde como da economia são reais, mas nós não podemos focar apenas nisso. Nós temos que buscar ver o melhor da situação apesar do coronavírus. E para isso nós precisamos estar raciocinando, precisamos buscar soluções, medidas para lidar com essas situações. E vocês sabiam que quando a gente está com vários pensamentos negativos, prejudicando realmente essa questão da nossa saúde emocional, com ansiedade, com estresse, a nossa imunidade ela cai muito. E estudos comprovam que 25% dos nossos neurônios morrem, né? Ou seja, na região do hipocampo, quando eu tenho uma presença muito exagerada de cortisol, que é essa substância que é produzida quando eu tenho uma baixa energia, uma baixa imunidade, principalmente relacionada a essa questão de pensamentos negativos, de estresse, de ansiedade. Então, a presença desse cortisol diminui a nossa capacidade de pensar, de propor soluções, de tomar decisões.
A nossa capacidade de compreensão, ela é afetada. Então você só consegue pensar no problema, né? Você só consegue enxergar o negativo da situação. Então nós precisamos aprender a pensar, né, sobre a situação de modo mais racional. Porque se nós pensarmos sobre o coronavírus apenas com a reação do medo, apenas com a reação de, poxa, de como é que eu vou, como é que eu vou estar, como é que vai estar a minha família. Então você acaba se desesperando, acaba fantasiando uma situação, né? Você está com uma preocupação exacerbada de algo que ainda não aconteceu. Então você precisa primeiro identificar, né, que realmente existe esse problema, como ele pode te afetar ou não diretamente, e pensar em soluções e estratégias para lidar com os possíveis problemas que possam surgir, tá? Então, o primeiro passo é justamente manter essa linha de pensamento ativa, no sentido de buscar uma solução para enfrentar os problemas, né? Você não pode simplesmente bombardear sua mente de informações negativas e isso afetar a tua saúde mental, aumentar o teu nível de ansiedade, de estresse, que vai ali atrapalhar a tua capacidade de raciocinar e de tomar decisões plausíveis, decisões que realmente vão te ajudar a resolver aquele problema. Então, evite estar recebendo e buscando informações exacerbadas sobre a questão do coronavírus. Você, claro, tem que estar informado e adotar as medidas de saúde necessárias, mas tudo em exagero acaba também prejudicando a nossa saúde, além dos fake news que acabam prejudicando ainda mais, né, essa nossa compreensão sobre o quadro real que está instaurado no Brasil e no mundo. Então, busque informações também positivas, veja a situação positiva também relacionada, né, à doença, por exemplo, a quantidade de pessoas que foram curadas, a possibilidade da existência de um medicamento, as medidas que estão sendo adotadas para que as pessoas não propaguem o vírus. Então, tudo isso é necessário a gente refletir também nesse sentido de manter a razão e buscar as soluções, né? E uma outra questão é a gente se manter ativo no sentido de cuidar de nós mesmos, né? De cuidar do outro, né? Então, esse tempo, tira um tempo para você, relaxa, faz atividades que causem bom humor, que causem ali um riso em meio a essa situação de desespero, né? Então, você tem que buscar também situações que vão te dar prazer, que vão te dar bem-estar, né? Estar próximo da família, dos amigos, no sentido de estar se apoiando, colaborando uns com os outros em busca, né, de uma melhora. Então, se manter ativo também no sentido de cuidar da sua saúde física, né, buscar se exercitar mesmo em casa, cuidar da sua mente, de aprender algo novo, de estar construindo, recomeçando algo. Então, isso também é importante, esse olhar para dentro, né? Essa questão da capacidade reflexiva do ser humano de recomeçar, de fazer novo, enfim. Então, tudo isso faz com que nós tenhamos essas estratégias internas de enfrentamento, né? Então, nós temos que enfrentar. O pensamento negativo veio, né? Não é como um passe de mágica que eu vou ali e digo, não, não quero pensar nisso. Não é assim que funciona a nossa mente. Por exemplo, se eu disser para você agora, não pense em uma maçã verde, você vai pensar, né? Então, assim, a maçã verde, ela vai continuar ali, mas essa maçã verde e outros pensamentos, elas estão na sua mente. Então você não pode focar apenas na maçã verde, né? O nosso pensamento, nosso processo e construção do nosso pensamento, ele é cíclico. Então nós estamos pensando,
construindo um pensamento e desconstruindo, construindo e desconstruindo. Então, alguns pensamentos vão causar alegria, outros vão causar tristezas, mas aí nós temos como focar a nossa atenção e gerenciar a nossa emoção naqueles pensamentos, naquelas situações positivas. É esse o conselho, né, que nós temos enquanto profissionais da saúde a oferecer. Buscar focar em situações ao longo do dia que possam ser positivas, né? Então, você ser grato pelas mínimas coisas, né? Pelas mínimas situações. Então, isso é importante, esse exercício da gratidão diária, de você buscar ver o lado positivo de cada situação. Além do mais, você pode aproveitar o momento também para fazer a diferença, ser solidário, propor parcerias, ajudar outras pessoas que também estão passando por essa situação, às vezes estão até com as mesmas dificuldades que você também está enfrentando. Então, isso é importante, essa solidariedade, esse compartilhamento de informações. Então, a gente precisa realmente buscar uma nova forma de pensar. Né? Se focarmos apenas na doença, na pandemia, no coronavírus, de todos os males que eles causam, a gente não vai conseguir enxergar também as possibilidades para além do coronavírus. Então, nós temos que buscar ampliar esse nosso olhar, buscar um novo direcionamento a partir do que nós temos hoje, né? Então, você olha para dentro de você, você reconhece e valoriza a sua capacidade de como você pode usar ela a seu favor para enfrentar e para ajudar outras pessoas a enfrentarem esse momento, né? Então, você, colaborador da Controller, você, empresário, você, nosso parceiro, vocês têm condições totais de estarem gerenciando essas emoções, observando esses cuidados, como eu disse, né? Então, eu vou resgatar aqui, que é a questão de não se poluir de informações, de principalmente informações negativas, né? Você buscar também informações positivas, evitar o compartilhamento de fake news. Então, você buscar também estar ativo, aprender uma nova língua, aprender algo que você precisava reciclar, algum conteúdo, alguma informação, propor parcerias, fazer, pensar formas diferentes, né, para o trabalho, para suas atividades, ser solidário, cuidar das pessoas, ajudar as outras pessoas, cuidar de você mesmo, se abrace, olhe para dentro de você, né, valorize o que você tem de melhor. Então, e principalmente exercitar a gratidão, ser grato também por tudo, né, que está acontecendo mesmo diante do caos. Então, nós temos que enxergar também as coisas positivas, não focar apenas no negativo. O negativo existe, ele está ali, ele é real, mas ele não pode direcionar as nossas decisões, os nossos próximos passos não podem estar totalmente conectados ao negativo. Então é esse o recado. Espero que vocês estejam bem e continuem se cuidando. E qualquer dúvidas ou sugestões, estamos aqui. Até mais.